Amigo chegou, amigo está, bora ali, mas tava um molequinho ali, cabelo ali, parecendo que tava de peruca. Da roda desse tipo, meu amigo, rapaz, ele anda até na praia, olha aí, é doido, viu? Ó, we'll be right back.
Vamos varrer, mas vem que estragar a barretão do homem. Já tô aqui no rancho. Aqui, ó. Olha o cara aí, velho. A cara do bandido. Tá mostrando. Chega aí, velho. Bota a mão. O velhinho aqui nem me conheceu, ó. É. Já tá bebo. Tinha agora ali, ó. O rancho tá pronto. As motocas tá aí, ó. Ó, tem até fogão, ó. Bora armar as barracas. Ó. E aqui faz calor, viu? Deu, menino? Aqui faz calor. Ainda bem que nós estamos na beira do corpo.
Maria!